Fala galera ligada no canal Xbox Clássico Mil Grau. E aí galera, beleza? Trazendo aqui um vídeo pra vocês. Depois de muito tempo aí também sem gravar um tutorialzinho básico, né? Vim aqui trazer pra vocês uma informação rápida e prática, certo? Tô aqui com a placa-mãe versão 1.4, que como vocês podem ver aqui, ó, chip de vídeo Fox, né? Todo chip de vídeo Fox aqui, ele é versão 1.4, beleza? É, geralmente tem um soquete assim, ó, da fonte normal, como se fosse 1.6, mas ele é versão 1.4, que os slots de expansão de memória, certo? Galera, é o seguinte, todas as versões de 1.0 até 1.5, eles têm um capacitor clock, que é o capacitor que fica bem aqui, ó, tá vendo? Já foi removido, certo? Alguém aí já teve o problema de ligar o videogame, ele dá 3 tentativas de inicialização e piscar verde e vermelho logo, depois, continuamente? Então, muitas vezes esse defeito, a galera fica, ah, é BIOS corrompida, trilha rompida, capacitor e vários outros probleminhas que a galera costuma colocar aí como o defeito principal dessas luzes vermelho e verde, né? Mas vamos lá, galera, vamos separar por parte. Quando o videogame pisca vermelho e verde e é BIOS corrompida, você pode instalar um chip aqui, um chip Aladdin, né? E você pode subir o sistema normalmente e refleshear essa BIOS usando um chip Aladdin, tanto faz o chip que você usar aí, beleza? Agora, quando o sistema é total ali, o defeito é na parte do hardware mesmo, né? Não é nada relacionado ao software da BIOS, aí o sistema fica mais bruto, né? Porque, por exemplo, se o capacitor estourar aqui, o líquido dele é tão corrosivo, né, que é um capacitor eletrolítico, é tão corrosivo que ele chega a arrancar esses transistores aqui, ó, esses capacitores cerâmicos, até mesmo entortar alguns capacitores desse eletrolítico que estão próximo a ele. Aí o que acontece? Você vai lá e remove o capacitor e o videogame liga, desliga, liga, desliga. Na terceira tentativa ele fica piscando verde e vermelho, certo? O que eu indico para vocês fazer? Toda vez que você pegou um videogame e ele está piscando verde, vermelho, sempre olha o capacitor. Depois disso, você vai olhar se tem alguma trilha rompida. Qual produto, Rodrigo, eu devo usar para poder fazer uma limpeza aqui? Eu sempre falo para vocês usar álcool isopropílico, certo? E WD-40. Por quê? Se tiver algum curto aqui, o WD-40 ele consegue até remover, cara. O álcool isopropílico ajuda também. Porque querendo ou não, se vocês for olhar bem, qualquer pinguinho de solda aqui no slot das memórias, o videogame já dá o defeito de liga e desliga, né? Ocasionando tipo um curto na placa-mãe. Então, a probabilidade de ter um defeito aqui ocasionado pelo líquido corrosivo é de 100% de chance. Então você tem que passar um produto que vai limpar o contato aqui. Ele vai remover qualquer tipo de contato entre os microcomponentes que não podem ter contato. Ou seja, são componentes que têm que trabalhar sozinho. Aí às vezes aquele líquido, ele faz uma ligação como se fosse uma ponte que você fez ali com um ponto de solda. Entendeu? Então na maioria das vezes ele vai dar a luz vermelha e verde, porque o líquido vazou aqui, certo? Ele está mantendo contato entre esses microcomponentes, que são esses transistores aqui, ó. Ou o capacitor cerâmico que está perto, bobina aqui também, entendeu? As próprias perninhas das memórias, certo? Então, toda vez que você pegar um videogame que liga e desliga, depois pisca verde, vermelho, vai diretamente aqui, ó, aonde que está o capacitor de clock. Remova o capacitor de clock sempre, galera, sempre remova, para não ter que matar a placa logo de vez. Porque nem sempre qualquer limpeza vai recuperar. Na maioria das vezes recupera com WD e álcool isopropílico. Mas outras vezes pode ser BIOS corrompida, aí você tem que instalar um chip e tal. Mas e quando não é um dos dois? Que é um defeito aí que a gente vai ter que bater cabeça para achar. Aí pode ser GPU, MCPX. Processador é bem difícil dar problema, né? Mas acontece da GPU e o MCPX dá esse mesmo defeito de verde e vermelho, certo? Então, é essa dica que eu deixo para vocês. Use produtos de limpeza como álcool isopropílico, WD-40, né? E se for possível também, usar um pouquinho de thinner. Qual é o thinner que eu uso? Eu uso thinner de acabamento, certo?
Ele é muito bom para limpar a placa-mãe e parar com a oxidação, certo? Mas o principal mesmo que você tem que usar, eu uso mais o Tini nas placas de 360 PS3. Mas o essencial para a placa do Xbox Classic, que é uma placa muito sensível, é você usar o álcool isopropílico e o WD-40, beleza? Então vou deixar uma dica para vocês aí, sobre o defeito verde-vermelho aí que a galera conhece aí, que é a três tentativas de inicialização e depois ele começa a piscar verde-vermelho, né? E essa é a dica que eu passo para vocês. Faz uma limpeza geral, remove o capacitor clock, né? Que fica bem aqui, ó. Bem nesse slotzinho aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá vendo, ó? Quer ver? Deixa eu mostrar aqui. Perdi o lado. Ó, tá até com capacitor ainda, ó. Tá vendo? Tá com capacitor, mas esse capacitor aqui não tá estourado. Ele tá bom. Mas eu não confio, não. Tem que tirar. Isso aqui tá com capacitor. Mas é uma placa sucata. Certo? E eu quero deixar meu agradecimento pro meu amigo Beto, de Cariacica, que me doou esse Xbox clássico aqui, galera. Que é um Xbox versão 1.1, né? Tá sujinho, eu vou dar uma limpeza nele. Mas eu gostei demais, cara. Valeu mesmo, Beto, pelo presente aí. Betão, valeu mesmo pelo presente. Eu gostei pra caramba. Tá difícil demais de conseguir um Xbox clássico aí. Ainda mais nessas versões, né? Eu fico agradecido aí, cara. Eu nem cheguei a ajudar o cara, pra vocês terem ideia, só de responder algumas mensagens, tirar algumas dúvidas. E o cara me presenteou com esse videogame aqui, eu tô muito feliz. E vai ser o videogame do canal, foi nisso que ele falou comigo, pode ser o videogame do canal pra fazer esse gameplay. Então eu vou montar esse bichão aqui e vou mostrar passo a passo pra vocês desse videogame. Tudo que eu vou fazer nele eu vou mostrar pra vocês, beleza? Assim eu posso ter mais vídeos no canal e assim eu vou ajudar algumas pessoas, né, nesse episódios aí, limpando esse videogame e recuperando ele, né? Na verdade ele tá funcionando, o que eu falo assim, limpeza e tal, instalação de HD maiores e destravamento da BIOS, beleza? Então é isso aí, galera, tamo junto, valeu. Quem gostou do vídeo, deixa o like aí, se inscreva no canal, compartilha o vídeo para ajudar algumas pessoas que têm dúvidas sobre o defeito verde-vermelho aí, né? As três tentativas de inicialização, sempre lembrando de remover o capacitor clock, né, galera? Nunca esqueça de fazer isso, sempre remova. Lembrando que a placa 1.6, o capacitor bem aqui, não está esse capacitor preto, perto do socket DE. Então se você tirar, a placa nem vai ligar, tá? É só nas versões 1.0 em diante, até 1.5. Valeu? Tamo junto. Fui!